Atenção, atenção, pessoal. Atenção, atenção, pessoal. Todos prontos para a contagem regressiva? Sim! Ok. It's time! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Meu amigo Romeu, o senhor que está fazendo 90 anos, me disseram que o senhor era bom jogador, lateral direito, que apoiava muito, né? Estava me dizendo, inclusive, que o senhor parecia muito o Daniel Alves de hoje, né? Mas o senhor não era lateral faceria, né? O senhor, na hora que tinha que marcar, marcava também, né? Aí no famoso Butiafos de Pau Clube. Quero lhe mandar aqui de Porto Alegre um abraço, muitas felicidades e que aproveite essa data importante. 90 anos não é para qualquer um. Braço, parabéns. Nelson, atenção, deixou para o Celso, uma bomba lá, gol! Gol! Dunga, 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 capitão, o tetracampeão Dunga faz o gol! O tetracampeão faz o gol! É gol do Inter, nação colorada! Alô? Seu Romeu, passando aqui para desejar um feliz aniversário aí, comemore bem com a família, com os netos, né? Parabéns para toda essa história. E eu ouvi dizer que o senhor era um grande lateral, né? E como a gente está perto da Copa do Mundo aqui, vamos fazer uma surpresa, né? Na minha seleção vai sair o Daniel Alves, sai o Daniel Alves e entra o seu Romeu. E aí nós vamos comprovar, né, Felipe? Se ele era esse lateral que todo mundo fala aí, que ele fala que jogava muito. Na Copa vamos estar juntos aí. Grande abraço e parabéns novamente. Do meu coração. Sobral, gaúcho e colorado! Colorado e gaúcho! Agora o Inter vai ser campeão! 21 etapa complementar! 21 etapa complementar! Fala, meu amigo Romeu, que é o Tinga que tá falando. Vim aqui te desejar os parabéns pelos 90 anos. 90 anos de um antigo lateral, um craque de bola, um cara que por muito tempo jogou um futebol que eu tô sabendo, né? Que conhecia do futebol, jogava muito futebol, então parabéns por chegar a seus 90 anos de idade, muito bem vivido, criando muito bem, né? Filho, família, cuidando de todos e, principal, curtindo o nosso Colorado. Um grande abraço, meu amigo. Mais uma vez,
90 anos não é para qualquer um, é para quem tem muito mérito, né? E com certeza um carinho especial de Deus aí que sustentou a tua vida até essa idade. E com certeza tem muita experiência e passou muito para várias pessoas. Um grande abraço, meus parabéns, amigo. Soy loco por ti, América! Soy loco pelo Inter! Olá, seu Romeu. Quem tá falando é o Ceará. Quero te parabenizar pelos 90 anos bem vividos, tá? E desejar realmente que Deus continue abençoando, fortalecendo o Senhor e muitos anos de vida, com muita paz, saúde e alegria e muito amor no coração. Que Deus abençoe. Abração e saudações coloradas. Ali atrás, Erna fez o passe atrás. Olha, o Alex chegou dentro da área, vai fazer o gol, limpou a jogada, bonito, bateu, é golaço! Fala, seu Romeu! Tudo bem? 90 anos, seu Romeu. E eu tô sabendo que ali na década de 40, de 50, o senhor comia a bola por aquela beirada ali, aquela lateral. Parabéns, seu Romeu. Que Deus abençoe cada vez mais e que esse legado ainda vai ficar, porque da família eu conheço muito bem, a gente conhece o Felipe, seu filho. Então, parabéns pela bela vida, pelos belos princípios de um bom ser humano. E a gente está aqui para estar sempre renovando isso, né? Então, que esses 90 anos seja exemplo para muita gente. E parabéns por tudo, parabéns pelo filho. Parabéns pela trajetória que ainda vai seguir até os 135 anos, mais ou menos, né? Que eu tô sabendo, que é forte. Então, um abraço desse Colorado para esse Colorado aí e que seja ainda muito feliz. O Inter vai pro ataque, o Inter se manda. Olha o Yarley. Vamos nessa, olha a chance, abriu pela direita. Fala, seu Romeu, aqui é o Yarley. Gostaria de te parabenizar aí pelo teu aniversário, 90 anos. E fiquei sabendo que o senhor era lateral e dos bons. Então a base aqui está aberta aqui para o senhor vir aqui e ensinar aqui os nossos meninos a bater na bola. Que hoje está difícil. Lateral com qualidade. Tá bom? Um abração e parabéns. Parabéns, seu Romeu, pelos seus 90 anos e que essa data se repita por muitos anos ainda junto conosco. Beijo. Seu Romeu, queria lhe dar um grande abraço pelo aniversário. 90 anos não é todo dia que se faz. E parabenizá-lo pela linda família que o senhor formou. Um beijo. Pai, obrigado pela parceria, pelo exemplo e por estar sempre junto da gente. Feliz aniversário, seu Romeu. Beijo. Feliz aniversário, seu Romeu! Feliz aniversário, vô. Que essa data se repita ainda por muitos, muitos anos. E vamos desligar aqui para gravar o de 100 já. Feliz aniversário, seu Romeu. Tudo de bom, muitos anos de vida. Feliz aniversário, vô. Beijo. Feliz aniversário, vô Romeu!